I'm not a man. He looks funny, but he's a woman.
Crew, um dos responsáveis pela música negra do Bixiga. Ele tem 40 anos de sacerdotismo. Eu peço uma salva de palmas para esse grande homem, para esse grande sacerdote, dessa grande religião que é o candomblé. É o pai Francisco de Oxum. Ele é um grande privilegiado que mora no Bixiga e solta para o nosso povo a linguagem do candomblé africano. Obrigado, axé meu pai, a sua bênção.